Inscrições para a jornada IVG, Empreender para Transformar. É uma iniciativa que fornece formação especializada que vai capacitar profissionais e realizar até mesmo aporte financeiro para empreendedores de diferentes setores. O Kaique Guedes está ao vivo e vai trazer os detalhes. Ô Kaique, explica pra gente desse projeto e como pode ser feita a inscrição. Bom dia para você. Muito bom dia, Maria, a todos que assistem o SCC Meio Dia. Como é bom vir até aqui para falar de coisa boa. E eu já vou pedir para o pessoal aí colocar aquele QR Code aí na tela, porque é por meio dele que você interessado no que eu vou falar agora pode se inscrever nesta grande iniciativa do Instituto Wilson Groh. Ao meu lado está a Kelly, dona Daura. Você aí de casa já vai entender o que elas representam para este projeto, porque assim, você é empreendedor de áreas em vulnerabilidade social de toda a grande Florianópolis, então não só na capital, também Palhoça, São José, Biguaçu, que tem um negócio, mas ainda não conseguiu encontrar aquele caminho, precisa de um empurrãozinho? Presta sua atenção no que a Kelly vai falar, porque ela é coordenadora de projetos sociais e voluntários aqui no IVG. Muito bom dia, Kelly. Bom dia, Kaique. Bom dia a todos que nos assistem. Então, essa iniciativa é direcionada para aqueles empreendedores, formalizados ou não, que têm interesse em saber melhor gerir seus negócios, né, dar uma incrementada, entender melhor como pode estar funcionando ali fluxo de caixa, precificação de seus produtos, divulgação dos seus produtos. Então, essa iniciativa é para essas pessoas e podem estar se inscrevendo, enfim, à vontade. Número ilimitado de inscrições, mas somente, né, 80 pessoas vão ser selecionadas para oficinas que duram 10 meses, são 12 oficinas divididas em duas turmas, então são muitas vagas, 80 vagas, e desses 80, aqueles que tiverem o melhor desempenho, os 20 melhores, vão receber um aporte, um investimento de R$ 7.500, investimento esse que é chamado de Capital Semente. E o nome, ele tem muito a ver com essa proposta, né, Kelly? Sim, a gente chama de capital semente porque a gente entende que a gente está plantando ali, é um valor que é repassado como se fosse uma semente, né, para esses pequenos microempreendedores, em que essa semente vai germinar, né, e vai trazer frutos para esses empreendedores quando os seus negócios estiverem mais avançados, alavancados. Então, por isso que a gente chama de capital semente. Um grande exemplo dessa sementinha que floresceu está aqui ao meu lado, a dona Daura, ela que tem um negócio lá na cidade de São José. Dona Daura, conta um pouquinho qual a importância de iniciativas como esta para quem está ali tentando a vida e na batalha todo dia, né? Bom, meu negócio é num condomínio, né, fechado, de 46 blocos, e eu comecei no CDEP, né? Aí o CDEP me encaminhou para o curso aqui do IBG e foi um grande empurrão, sabe? Hoje eu só tenho que agradecer porque o meu negócio ele cresceu muito com a ajuda do IBG. Então vamos fazer o seguinte. Maria, eu não vou encerrar hoje a participação ao vivo aqui no SCC Meio Dia. Vou pedir para a dona Daura encerrar agora, dando um bom dia, boa tarde para quem estiver assistindo a gente e fazendo um convite, falando para o pessoal se inscrever, procurar ali o QR Code, porque pelo que a senhora falou, vale a pena, né? Então olha lá para a câmera e faz o convite para o pessoal. Bom, queria, para quem não conhece, queria convidar todos, né, para se inscrever pelo QR Code, que vale a pena, é uma iniciativa muito grande e eles ensinam do zero até o fim, né? Para quem não sabe, né, é um bom engajamento, vale a pena se inscrever. Eu só tenho a agradecer.